Olá gente boa, seja muito bem-vindo, meu nome é Leonardo Duarte e nesse vídeo, nessa videoaula, você vai aprender como fazer a migração do serviço de DHCP do Windows Server 2003 R2 para o 2008 R2. Bom, eu resolvi fazer esse vídeo pois é um vídeo que eu percebo que no dia a dia muitos profissionais não sabem como fazer esse tipo de, de prática. Essa migração você vai aprender a levar toda a configuração do DHCP um sistema operacional A para o sistema operacional B, incluindo as reservas. Essa é a prática é uma prática, uma aula bônus do meu curso do AD que vai ser lançado ainda este mês de maio. Então fique aí ligadão, ok? Então eu te espero no final e uma boa aula para você. Um grande abraço. Let's go, vamos lá. Migração do DHCP. Vou mostrar agora o cenário que eu fiz aqui para facilitar o seu aprendizado na migração do DHCP. Nós temos quatro computadores. Aqui são quatro computadores virtuais. Eu tenho um computador com Windows Server 2003 R2, né? Então eu tenho esse um servidor com 2003 r2 e tem dois servidores com 2008 r2 standard e tenho uma máquina com windows 7 aqui que a gente vai fazer os testes de migração do dhcp ou seja o objetivo dessa máquina é a cada momento ela pegar o ip de um determinado servidor assim que a gente fizer a migração bom todos os três servidores eles já estão com o AD e o DNS configurado. Então nesse vídeo não vou mostrar como é, configurar o AD como configurar o DNS. Esse não é o objetivo desse vídeo, mas eu vou mostrar como instalar e configurar o DHCP. Nosso diagrama é da empresa Contoso, uma empresa farmacêutica internacional ou uma empresa de engenharia internacional, <laughs> para facilitar o nosso aprendizado. Qual é o objetivo? O objetivo aqui é mostrar que as os computadores, né, as máquinas de, dos usuários, elas vão receber o escopo da faixa 192.168.10.50, 192.168.10.100. Lembrando que o DHCP inicialmente vai estar instalado nesse servidor, e a gente vai fazer a migração para o DHCP2, depois para o DHCP3. Ou seja, nós vamos fazer a migração 2003 para o 2001, e 8R2 depois do 2008R2 para o outro 2008R2. Por quê? Porque nós vamos usar alguns scripts aqui e eu vou no final é disponibilizar esses scripts para você, que eu entendo que será esse é, esses scripts serão de grande valia para vocês. E na configuração do DHCP, né, nós vamos ver aí que o DHCP também ele ele entrega para as estações de trabalho a configuração do gateway, que vai ser o equipamento, o file, responsável, o switch que vai interligar a sua rede local à internet, ok? Então, o DHCP vai ele, ele integrar todas essas informações. Então, é um pouco de teoria que eu entendo que é importante para você entender todo esse contexto, é o que é o DHCP? O DHCP é um protocolo de configuração dinâmica de host, ok? Em outras palavras, ele é um, um protocolo tipo cliente-servidor, onde o cliente solicita um IP e o DHCP entrega esse IP para o, para o cliente, desde que aquele IP seja é, disponível na sua base, ok? O DHCP, ele integra, ele vai entregar o cliente de forma automática toda a configuração de IP não somente de IP, mas de máscara e configuração de defogueito. Ah, lembrando que toda essa configuração é a configuração necessária para que a máquina possa funcionar uma rede local e ou uma rede remota. Por que usar o DHCP? Bom, a, o uso do DHCP ele é fundamental, principalmente uma rede TCP/IP. Por quê? É numa rede TCP/IP cada computador ele precisa ter um único endereço IP, né? Ou seja, numa rede TCP/IP dois equipamentos não podem ter o mesmo IP. Em outras palavras, é, veja, entenda IP aqui como fosse o seu CPF. Então, não pode ter no Brasil duas duas pessoas com o mesmo CPF. É a mesma coisa. Numa rede TCP/IP dois equipamentos não podem ter a ah, o mesmo número IP, e aí vocês perguntam, mas tá, mas para que eu vou usar o DHCP? Vamos imaginar igual esse cenário que eu propus aqui para você entender de forma melhor. A, a nossa rede ela tem mais de 100 dispositivos, 100 computadores, e dentro desses 100 dispositivos nós temos computadores, temos impressoras, temos notebooks e assim sucessivamente. Imagina você, administrador de uma rede desse tamanho. Ter que configurar manualmente, manualmente em cada um desses dispositivos o IP individual de cada um desses equipamentos. Você concorda que não seria um trabalho é, muito prazeroso. Para isso, serve é o DHCP. Ele vai entregar para todos os dispositivos automaticamente a configuração única e exclusiva de IP para cada um desses. É dispositivos. Uma outra coisa muito interessante é, vamos imaginar, por exemplo, o DHCP, ele, ele vai entregar a configuração de default gate, do roteador, que vai interligar todos aqueles computadores as impressoras para acesso à internet. Imagine que por alguma razão você configurou todas as 100 máquinas com IP manual, OK? Então imagine esse cenário, você configurou 100 computadores com IP manual, foi lá manualmente em cada um deles e guardou essa planilha, guardou esses dados numa planilha de Excel. Agora vamos imaginar que o seu roteador por alguma razão, ele queimou, aconteceu um problema desse. O IP desse equipamento mudou por alguma razão. Agora imagina o seguinte, enquanto você não atualizar em todos os computadores a informação nova daquele roteador que vai interligar aquele ambiente à internet, todos os computadores, todas as impressoras locais ficarão sem acesso à internet porque você configurou é, essa você configurou manualmente em cada um dispositivo imagina você ter que ir em cada um dos dispositivos e configurar para configurar o um parâmetro novo do parâmetro novo do default gate em todos os computadores então esse é o propósito da HCP, automatizar centralizar e você vai ter uma base centralizada e você vai gerenciar isso tudo de um único ponto administrativo. Então, qual que, quais são os benefícios do DHCP? Primeiro, né, o principal objetivo do DHCP é reduzir, reduzir a administração, é, reduzir a administração manual, porque agora você passa a ter uma estrutura automática. Então, com isso você ganha centralização e automatização você pode definir toda a configuração do IP a partir de um único lugar centralizado e você tem a habilidade de assinar assim várias, várias opções, várias opções é, pode entregar para as máquinas para os desktop, para os notebooks. Várias outras configurações via DHCP que não estão disponíveis manualmente. Então essa é aí o, principal, o principal benefício do DHCP. Então, você já dominou um pouco da teoria e agora nós vamos para a prática. Let's go! Aqui no servidor Lab DHCP 1, que é o Windows 7 2003 R2 nós vamos instalar o serviço de DHCP nele, ok? Então, para exemplo, vai é clicar em configurações, iniciar configurações, painel de controle, vamos clicar em adicionar, remover programas, adicionar, remover componentes no Windows. Vamos navegar até serviços de rede, e aqui vamos escolher DHCP. Vamos clicar aqui, ok, e avançar. Então neste momento nós estamos instalando o serviço DHCP. Uma dica que eu sempre falo para os meus alunos é, em ambiente Microsoft, se instalar um determinado uma determinada função, uma determinada um determinado software, não quer dizer que ele está configurado. Então se atente a isso. Vamos clicar aqui em finish. Vamos fechar. Vamos fechar. Vamos clicar aqui em iniciar. Vamos Clique em programas. Vamos aqui em ferramentas administrativas e DHCP. Então, a primeira coisa que nós precisamos fazer aqui é: como esse DHCP está integrado com o AD, a gente precisa autorizar o serviço de DHCP dentro do AD para que esse servidor possa é, é, disponibilizar os EPs na rede, ok? Então veja que ele já veio com status é, verde aqui, que ele já fez esse registro automático. Mas eu vou simular aqui, eu vou desautorizar ele. Geralmente ele vem nesse status aqui, vermelho. Então o que você precisa fazer, é clicar com o botão direito e autorizar. Então ele vai ficar status verde. Então uma vez que ele está autorizado, a primeira coisa que ele precisa fazer é criar um escopo. Que é o, o nosso range de peso? Nós vamos é, disponibilizar na nossa rede. Então, vamos clicar no botão direito aqui, Novo escopo, Vamos clicar em avançar. Vamos colocar aqui o nome da empresa, Contoso. Qual que vai ser o nosso IP inicial e o nosso IP final? Então, vamos colocar aqui o 92681050, 926810100. A nossa faixa nossa máscara vai ser essa máscara aqui e vamos usar o barra 24 vamos avançar nessa configuração de pergunta a gente quer excluir algum ip daquela faixa que nós reservamos do 50 até o 100, para que ele não seja in integra mas para que você precisa disso Bom, isso é útil isso é útil no seguinte cenário. vamos supor que nessa faixa 2008 10 50 até o 100 você tem uma impressora e você quer colocar o ip manual dessa impressora o IP que esteja dentro dessa faixa. Então você você faz, vamos supor que eu vou colocar um IP da impressora 10.60. Então eu não quero com o meu DHCP ele disponibiliza esse IP para as máquinas. OK? Então vamos clicar aqui avançar. Vamos deixar o padrão, tempo de aluguel geralmente é 8 dias. Vamos configurar agora as opções avançadas. E o Gateway, o gateway, é, the gateway vai ser o equipamento que vai nos conectar ah, fora dessa rede 926810.0. Pode ser internet, pode ser uma outra rede. Então vai ser esse equipamento aqui, ó. nosso teste, nosso lab aqui. Vamos colocar aqui 926810.254. Vamos clicar em avançar. Aqui nós vamos entrar com o nome do nosso domínio Contoso ponto local e vamos colocar aqui os DNS presentes na nossa rede então tem o um lab DHCP1 vou adicionar tem o um lab DHCP2 vou adicionar e tem o um lab DHCP3 vou adicionar também vou clicar aqui em avançar em configurações Windows eu não vou fazer nada e você quer ativar esse escopo agora? Sim, eu quero já ativar esse escopo para que para que minha máquina Windows 7 já possa pegar o IP dessa faixa. Então vamos clicar em avançar, vamos clicar em avançar, vamos clicar em finish. Aqui em finish, é, deixa eu ver aqui. Vamos no 2008 10.50, 2008 10.100 Lembrando, para você configurar o serviço de DHCP num servidor Windows, aquele servidor precisa. Ele necessita. Ter o IP fixo, ok? Então nunca esqueça esse detalhe. Para você utilizar o DHCP é, numa rede Windows, o servidor que vai executar esse serviço precisa ter o IP fixo, ok? Então vamos clicar aqui em, em Address List e ver que eu não tenho aqui nenhum cliente que é, já requisitou algum IP e meu servidor já entregou. Então vamos forçar o Windows 7 a fazer essa requisição. Vamos clicar aqui em desativar a placa. Vamos clicar aqui em ativar. Ele vai começar a identificar e veja que ele já trouxe alguma configuração. Vamos clicar aqui em status detalhes. E veja que ele já pegou. O primeiro IP da nossa rede, da nossa rede assim, o primeiro IP do nosso escopo e, e, e os DNS que nós acabamos de registrar. Vamos lá no DHCP e vamos visualizar aqui o Windows 7. Ele pegou o IP, o primeiro IP do escopo tá. Agora olha só o cenário: antes de a gente fazer a migração, o que nós vamos fazer? Uma coisa que, que preocupa muito as, os administradores de rede é, durante a migração, ele levar as reservas. As reservas, é um, as reservas é um recurso que o DHCP tem, de você sempre garantir que um determinado computador, determinado dispositivo vai sempre pegar aquele IP. Vou dar um exemplo, ah, suponhamos que o, o diretor tem um computador e você quer que ele pegue sempre o IP 192, 2008, 10, 99 então para você garantir que... Você, você, o diretor sempre vai pegar esse IP, você precisa ou você coloca um IP fixo no equipamento do diretor, que não é recomendável, ou você clica aqui nas reservas. Então, vamos supor que esse Windows 7 seja o um equipamento do diretor. Então, nós vamos agora criar uma reserva para garantir que ele vai pegar o IP 1099. O que, que nós vamos fazer? A única coisa que a gente precisa requisito Um requisito para criar a reserva é você ter o MAC address do equipamento. Que aqui no address Leases ele ele vai mostrar para gente aqui ó, o é, o ID aqui ó unique ID. Esse é o MAC do equipamento, ok? O que nós vamos fazer? Para eu não ter que ficar olhando aqui, não vou porque quando eu clicar vai sumir aqui, né? A informação. O que nós vamos fazer? Vamos acessar o log do DHCP, que fica dentro de c pontos Windows, System32, DHCP. Opa, sai aqui, System32, DHCP. E vamos acessar esse arquivo log aqui. Vamos abrir. E aqui ele vai mostrar a gente o MAC address do, no caso do nosso exemplo, da máquina do diretor que pegou IP inicialmente 10.50. Nós vamos copiar essa informação, vamos fechar aqui, vamos clicar aqui em reserva, vou fechar aqui atrás, vamos clicar em reserva nova, o nome da reserva diretor. diretor, colocar aqui é, computer diretor. Qual IP que a gente quer que ele pegue? Pega o 99 e aqui nós vamos copiar o MAC do equipamento do diretor. Vamos clicar aqui em adicionar, vamos clicar em fechar. Veja que no address list é, a reserva foi feita, mas ela não está ativa. Isso porque a máquina ainda não pegou a informação nova do IP. Então nós vamos, nós vamos excluir o IP aqui 1050, vamos deletar. Ok, vamos deletar aqui. Vamos lá na máquina. Vamos desativar. E vamos ativar novamente. Vamos clicar em status. E veja que agora a máquina pegou IP 1099, de acordo com o que nós predeterminamos lá no DHCP. Ok, agora como que funciona? a migração. Então, olha só. Então, vamos supor que que nós temos vários computadores com IP, com reserva. Então, agora chegou a hora da migração. A migração a gente vai fazer toda a migração através de um comando no prompt, tá? Então, eu já tenho um arquivo, os scripts eu já fiz os scripts, vou para vocês então eu vou abrir aqui a minha pasta script e vou clicar aqui em DHCP export aqui eu vou é, explicar o comando para vocês aqui então o que nós vamos fazer deixou eu... o comando é o NET SH DHCP server eu vou exportar ou seja eu vou exportar Todas as configurações do servidor no arquivo chamado DHCP.txt. Esse comando você deve utilizar quando você for fazer uma migração de 2003 para o 2008 ou 2008R2. Então você vai usar esse comando netsh DHCP7 export. Vamos criar a pasta temp que eu, eu acho que ela não está criada aqui. Não tá vamos criar. vamos criar a pasta temp e agora vamos rodar aqui na linha de comando então olha só eu vou deixar eu vou deixar aqui a pasta aberta vamos acessar a pasta script aqui vamos acessar o, o script dhcp export.cmd então veja o que ele vai fazer ele vai salvar toda a configuração do dhcp nesse arquivo dhcp.txt. Ok, uma vez que você salvou todas as configurações do DHCP, agora nós podemos importar no DHCP2. Então, o que nós vamos fazer? Nós vamos copiar esse arquivo lá para o DHCP2. Então, aqui no DHCP2, vou criar a pasta temp. Vou acessar aqui o DHCP1, né, via IP aqui e vou pegar o arquivo que eu quero, que é aquele arquivo que nós acabamos de exportar aqui. Vou copiar para a mesma pasta temp. Certo? Então agora eu vou importar esse arquivo dentro do DHCP. Agora, preste bastante atenção. Você não pode ter é, exceto num caso especial, então vou, existe uma regra do DHCP que chama 8020 que você pode ter dois servidores do DHCP funcionando ao mesmo tempo na rede, mas não é o caso desse vídeo. Então, para esse vídeo, você precisa desativar o serviço do DHCP no servidor 1 para poder importar no, no servidor 2 para que não haja conflito de IPs no seu ambiente. Ok? Então, olha só, nós vamos parar o serviço de DHCP no 1. Vamos clicar aqui em ferramentas administrativas, DHCP. Aqui no DHCP, nós vamos clicar aqui em todas as tarefas e dar um stop aqui no serviço. O serviço está parado. Ok, agora eu posso importar o serviço lá no 1, no 2. Agora, lá no 2... O serviço do dhcp não está instalado no servidor, então a gente precisa instalar o serviço para a gente fazer a importação. Porque se eu chamar o comando, olha só. Então deixa eu chamar o comando aqui, ó. Então vamos. Então olha só, é, eu vou chamar o comando. Se eu não instalar a função do DHP, ele Vai falar, o comando não foi encontrado, porque a função não está instalada no servidor. Então, vamos instalar a função agora. Para a gente instalar a função, a gente vai clicar aqui no Serve Manager. Vamos clicar aqui em Host. Vamos adicionar uma função. Vamos clicar em Avançar. Vamos marcar aqui DHCP. Avançar. Avançar. Vai ser esse IP, pd de servidor, ok. Contoso, tal, esse aqui mesmo nós vamos mexer. wings nós não queremos saber. Escopo, nós não vamos configurar escopo nenhum. O nosso objetivo é importar o escopo do, daquele arquivo. É habilitar IPv6. Vamos desabilitar aqui por enquanto. Vamos usar essa credencial para poder autorizar o serviço no AD, veja aqui em cima, autorizar, avançar e vamos instalar. Então, veja que a instalação ela é muito tranquila, ela é muito simples, não, não há é, nenhum segredo. Vamos clicar aqui em fechar, Vou fechar a tela aqui. Nós vamos abrir agora o DHCP, olha só, o DHCP... Nós vamos, que nós vamos fazer vou dar aqui vou clicar aqui vamos maximizar vou aumentar aqui e veja que o serviço já está ele está autorizado né aqui tem a opção de não autorizar desautorizar então veja que o serviço está instalado mas não eu não tenho é, não tenho nenhum escopo configurados, quer dizer que as marcas não vão pegar nenhum IP. Uma na máquina deu 7, vamos desativar a placa e vamos ativar a placa novamente. Então olha só, neste momento o Windows está solicitando na rede via broadcast, perguntando se existe algum servidor DHCP disponível na rede. Até então, existe um, mas nesse servidor aqui que nós acabamos de montar, o DHCP2, eu não tenho o escopo configurado, consequentemente, o Windows 7 não vai encontrar nenhum servidor com IPs disponível para entrega. Então, lá no 2, o que nós vamos fazer? Nós vamos fazer agora a importação. Então, olha só, nós vamos abrir o prompt, vamos acessar a pasta script. Cd script. Agora vamos rodar o comando import. Antes de dar um enter aqui, o Windows 7 veja que ele deu rede não identificada, ele não achou o IP, e veja o IP que ele auto-atribuiu aqui através do apipa, que é um recurso da Microsoft para quando o Windows não achar o um IP, ele atribui essa faixa na máquina. Né? Não achar um servidor DHCP disponível na rede. Então ele faz essa configuração. Então veja que ele não achou. Então ele acabou de fazer essa configuração. O que nós vamos fazer agora? Nós vamos rodar o DHCP import. Então vamos rodar. E ele deu um erro aqui. Ah tá. O, o caminho aqui tá errado. Desculpa. Eu esqueci de mudar aqui para porque o arquivo está dentro da pasta temp, né? Então vamos mudar no script aqui. Às vezes é bom o erro acontecer para a gente poder corrigir aí. Se acontecer com você, você já sabe como é que faz. Então olha só, vamos fechar de novo, vamos executar novamente. Então ele vai importar agora uh, toda aquela configuração que nós fizemos comando completado com sucesso e eu vou aqui agora no DHCP e vou atualizar aqui veja que ele trouxe o escopo veja que ele trouxe a reserva a reserva está aqui ó reserva do diretor veja que a reserva também está ativa aqui vamos lá no Windows no Windows 7 veja que ele já pegou o IP aqui. vamos dar um status detalhes já pegou 99 e veja de qual servidor que ele pegou o servidor DHCP 10.2 ou seja agora já pegou do servidor novo que é no caso o Windows Servo 2008 R2 então nós já migramos o 2003 para o 2008 R2 agora nós vamos fazer uma migração do 2008 R2 para para outro 2008 R2 porque agora nós vamos usar o PowerShell ok vou fechar aqui vou fechar pronto migramos de um do 2003 para 2008 agora vamos lá fazer a migração do 2008 R2 primeiro detalhe que você precisa tentar é na placa de rede do servidor que é o DHCP atual o IPv6 precisa estar habilitado para migração senão você vai ter um erro na hora de exportar as configurações do do DHCP, esse erro é normal porque ele precisa exportar também. Se o DHCP tiver é, alguma configuração de pv ele precisa desse recurso aqui marcado para não dar nenhum erro, ok? Então, garanto que esse recurso tá aqui está habilitado, PV6 esteja habilitado. Você só, você só habilita no, durante a migração. Se você não usa pv 6 no seu ambiente, você desabilita depois pós-migração, mas durante a migração ele precisa estar habilitado. Vou clicar aqui e fechar. Vamos abrir o PowerShell aqui e eu vou explicar aqui o arquivo PowerShell. Vou abrir o script aqui. Então tem um arquivo que exporta a configuração do DHCP. Bom, eu coloquei aqui um detalhe para vocês não esquecerem: executar executar em uma migração de Windows 2000, R2, 2008 R2 para 2008 R2 ou para 2012. Então, a primeira coisa que ele vai fazer, ele vai adicionar a, a função de serviço Microsoft serveman migration, que é uma ferramentas que ele vai precisar para poder fazer a exportação do... de toda a estrutura do DHCP. Se você não adicionar isso aqui no PowerShell, você precisa adicionar a função manualmente. Então, vamos supor que esse, essa linha não estivesse aqui. Se essa linha não estivesse aqui, eu teria que vir aqui em Features adicionar Features navegar até aqui em Windows 7 Migration to, Tools e marcar essa opção instalar é, essa Feature. Se eu esquecer, o PowerShell vai instalar ela para mim com, aqua, com, aquela, com aquela instrução, a dd snap1. Então vou, não vou fazer aqui, vou deixar o PowerShell fazer isso para a gente. Então o que o PowerShell vai fazer na linguagem dele é fazer a mesma coisa que o NetSH. Né? Ele vai exportar toda a configuração do DHCP para a gente. Então vou fechar aqui. Vamos fechar. Aqui em PowerShell eu preciso liberar a execução de scripts no PowerShell. Para isso eu vou executar o comando Set Execution Policy e vou digitar esse comando aqui que eu não me atrevo a pronunciar porque eu, meu inglês é péssimo. Mas em outras palavras é, eu estou tirando a restrição de de executar scripts localmente PowerShell nesse servidor, ok? Vamos executar esse comando. e vou dar um enter e vai perguntar: "Você quer fazer isso mesmo? Você quer liberar a execução do script nesse servidor?". Sim, eu quero. Vou digitar y aqui de s Pronto. Uma vez que você fizer isso, precisa fazer nos dois servidores. Você já consegue usar o PowerShell Então vamos entrar na pasta script E vou digitar aqui migration Então Primeiro o script é o, o script de migrar, o script de exportar as configurações do DHCP através do Porsche, ó. Vou clicar aqui, dar um enter, dar um enter e veja só que ele já deu um erro aqui para a gente. Ah, sim, ele deu erro aqui porque é, a linha que eu escrevi aqui não ela não tá comentada né então por isso que ele deu o erro tá eu esqueci aqui pessoal a linha aqui ó ela não tá comentada então ele deu esse esse erro aqui ó tá eu esqueci de comentar essa linha por aí aí você pode na hora que você executar você pode tirar aquela aquela linha aquela linha do cabeçalho que eu coloquei para você lembrar é, você lembrar de em qual versão você precisa executar, tá? Então, vou fechar aqui. Não se preocupe. Então, o erro aqui foi só referente a isso. Aqui embaixo, ele dá a mensagem. O termo export não foi organizado. Operador. Deu um outro erro aqui. Ok, ele não achou aqui. Acho que ele não achou a feature. Vamos ver aqui. Vamos ver se ele trouxe a feature pra gente, não tem problema. Se isso acontecer, é, ele não conseguiu carregar a feature, então a gente vai ser obrigado a adicionar a feature aqui. Vou clicar aqui em instalar. Achei que ali o ADD, ele vai adicionar a feature, mas ele não vai adicionar aqui, né? Então cometi um erro aqui, tá bom? Então vamos limpar a tela aqui. Eu vou tirar aquele cabeçalho lá do script para não, não é, gerar nenhum erro aqui pra gente. Vou tirar esse cabeçalho aqui. Posso salvar. Vamos executar novamente. Erros são importantes para a gente saber como é que faz as correções. OK pessoal? <laughs> então vamos lá. É, vamos rodar o Migration de novo ok e agora ele já achou a feature instalada né e agora ele vai executar os comandos para exportar ah, todas as configurações aí do DHCP enquanto ele é, enquanto ele, ele exporta as configurações vamos já instalar no lab3 o DHCP também, porque agora nós vamos importar do 2, que é um 2008 R2, para o 3, que também é um 2008 R2. Você poderia fazer isso no 2012, 2012 R2 também, ok? Vamos clicar aqui, adicionar a função, avançar, DHCP, avançar, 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 não, vamos usar o Ins, o scope nós não vamos fazer nada. Enable PV6 aqui do DHCP, não, vou desabilitar isso. Já vou autorizar o serviço. Já vou aproveitar e instalar é, o Migration Tools também, para não dar erro para gente. Ok. Vamos clicar aqui em Features. Vamos instalar o Windows Server Migration vamos clicar em instalar vamos fechar pronto instalada a feature aqui o que vamos fazer agora durante a exportação do DHCP o assistente ele pede desculpa, ele pede uma senha então onde está a senha? 1, 2, 3, 4, 5, 6 ele, ele pede uma senha para a gente para ele poder gravar no arquivo. Então, vamos digitar essa senha para ele poder exportar. Exportando, veja que ele exportou tudo, Não deu erro. Se, se o IPv6 tivesse desabilitado na placa, no adaptador de rede, ia dar erro aqui, tá? Então, veja que não deu erro porque é, IPv6 está habilitado lá no tcp /IP. Bom, o que, que ele fez aqui? Então, ele exportou para dentro da pasta temp esse arquivo aqui, ponto mig de mig, migração, migration. Nós vamos fazer copiar esse arquivo lá para três 3. Então, vamos lá. Vamos acessar o 2 aqui. Vamos copiar a pasta temp, crvmig. Vamos copiar aqui. Vamos criar uma pasta temp. pronto copiamos aqui na pasta temp e aqui o script de, de importação vou abrir ele aqui então ele faz praticamente quase a mesma coisa do outro a diferença é que muda o comando um é exportar o outro é exportar um é importar o outro é exportar e veja aqui que detalhe interessante eu, eu não posso esqueci de parar o serviço no 2 então vamos clicar aqui vamos adicionar o 2 aqui veja que o serviço já está parado porque no meu escrito por lá tem uma instrução para quando ele for exportar ele parar o serviço antes então ele para para poder exportar certo então vamos fechar fechar então no trade ele vai parar vai adicionar e vai e vai importar aqui né? então olha só ele vai importar as configurações para gente vou tirar essa linha aqui para não dar nenhum erro não comentei então vou tirar ela aqui salvar Mesma coisa, vou abrir o PowerShell. Vou liberar a execução de scripts. Set. Vamos liberar aqui. Yes. Vou limpar a tela. Vamos entrar na pasta script. E vamos digitar aqui: migration. Importar ok vamos dar um, um enter ele está parando no serviço DHCP nessa máquina e agora ele vai pegar aquele arquivo que nós exportamos ele vai pedir ele vai pedir é, a senha aqui para a gente poder entrar aquela senha que nós exportamos no 2 então vamos esperar enquanto ele solicita para a gente aqui Solicitado assim, nós vamos digitar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Assim que nós colocamos. Ele importou a configuração. E agora já está inicializando o serviço de DHCP. Vamos clicar aqui nele, ferramentas administrativas. DHCP. Veja que ele está aqui. Vamos maximizar. PV4 trouxe o escopo, trouxe as configurações, trouxe a reserva, ativa, quer dizer que a máquina 7 já deve ter pegado IP, trouxe a reserva aqui para gente. Então vamos lá, Vou clicar aqui, vamos ativar a placa e vamos ativar a placa novamente. Veja que o servidor DHCP pegou do 3. Então você viu que nós migramos do 2003 para 2008 R2, 2008 R2 para o 2008 8 R2, pode ser o um 2012, 2012 R2. Então a última coisa que você precisa fazer é remover o serviço DHCP. Uma vez que a migração foi efetuada com sucesso, agora você pode remover o DHCP dos dois servidores antigos. Então vamos lá no 2003. vamos remover ele aqui, né, para não ter problema, vamos clicar aqui, vamos remover enquanto ele remove, vamos remover a função no 2. Aqui em função, nós vamos remover função, vamos procurar e vamos remover DHCP. Vamos esperar ele remover. Então, aqui já foi removido do 1 e vamos remover do 2. Sendo que para um 2082 para é remover, você precisa reiniciar o servidor. Então, vamos, vamos esperar ele reiniciar. Enquanto eu reinicia. Bom, então nesse vídeo você aprendeu como fazer a migração do serviço HCP com sucesso. Os erros que aconteceram foram erros pontuais que acredito que não vai, no seu ambiente, você vendo esse vídeo, isso não vai acontecer porque ah, você já vai fazer as correções aqui durante a visualização desse vídeo. Espero que esse vídeo possa te ajudar bastante, porque esse é o tipo de prática que algum dia você vai precisar de fazer. Então, espero que esse vídeo te dê a capacidade de fazer, conseguir executar essa prática no seu meio de produção ou uma consultoria ou uma prestação de serviço com todo sucesso, aí, igual nós fizemos aqui. Então, não deixe de é, se inscrever nesse canal, canal, nosso canal do YouTube. Não deixe de curtir nossa. Página no Facebook. Mais um grande abraço para você e nos vemos no próximo vídeo. Um grande abraço e valeu! Até mais!